Essa história começa, eu tinha 20 anos de idade. Eu fazia engenharia e morava eu, minha mãe e as minhas irmãs. Pouco tempo depois, eu conheci um rapaz. Ele, 2 anos mais novo do que eu. Entrou para o mesmo curso que eu, mas eu brincava e chamava ele de bicho, que é o nome que a gente dá para os calouros, né, da faculdade da UFG. A gente se conheceu, nós ficamos. No começo eu não queria nada, não queria namorar, eu só queria ficar mesmo. Mas ele sempre foi tão atencioso, carinhoso, preocupado, sempre foi um cara tão bom que de pouco a pouco eu comecei a gostar dele. Comecei a me apaixonar por ele. Comecei a realmente ceder aos desejos e vontade de ficar com ele. Pouco tempo depois, nós começamos a namorar. E assim, a gente começou a namorar, foi incrível. A nossa relação sempre foi muito boa. A gente amava viajar. Minha família apaixonada por ele e a família dele sempre muito apaixonada por mim. A gente sempre ajudava muito um ao outro, até que nós decidimos morar juntos. Alugamos um apartamento perto da faculdade e começamos, né, o nosso processo de marido e mulher, né? Só que em 2020, a pandemia chegou e a nossa faculdade parou. Então, por conta disso, a gente acabou devolvendo o apartamento e voltando para as nossas casas, cada um para sua casa. Só que como a gente não conseguia ficar afastado do outro, nós passamos a passar uma semana na casa de cada um. E isso durou em torno de 3 anos e 4 meses, até que ele simplesmente decidiu mudar de curso, desistiu da carreira profissional de engenharia, que era o que nós estávamos, e começou a trabalhar como estrategista digital. E terminou comigo. Ele simplesmente terminou comigo assim, sabe? Sem briga, sem discussão. Ele simplesmente disse que ele tá focado em outras coisas, que ele quer focar no trabalho dele e que ele não quer namorar, porque o namoro toma tempo dele e que ele quer fazer outras coisas. E eu implorei, eu chorei, falei para ele para não fazer isso com a gente. Não é porque ele tá com uma outra carreira que precisa abandonar o nosso relacionamento, até porque a nossa relação sempre foi muito boa. E ele disse que não, que era o fim pra gente, que não ia ter continuação e que ele estava se mudando de cidade. E os planos dele não me cabem, não me incluem. E sinceramente, eu tô destruída. Sinceramente, eu me entreguei totalmente a esse relacionamento, eu vivi tudo o que eu vivi e hoje eu tô aqui sem saber o que fazer. E eu peço muito o conforto de vocês e o aconchego de vocês para quem sabe alguma palavra possa me trazer paz, porque eu não consigo esquecer e nem parar de chorar dessa situação. Oi, Mequete, tudo bem com vocês? Gente, é muito importante, até quando você está dentro de um casamento, você amar o outro, mas respeitar as escolhas dele, né? Então, assim, dentro do casamento, vocês já casaram, estão juntos, né? Nunca quero que ninguém se separe, desde que um relacionamento seja saudável. Mas, às vezes, a pessoa igual não se casaram ainda, né? Ele quer focar no trabalho, ele quer focar na vida dele, na carreira dele profissional, e você criou uma dependência emocional ao ponto de se enxergar com ele, de lutar, de querer, de colocar, de incluir. E não que vocês não possam voltar, porque se for da vontade de Deus, ele vai fazer com que isso aconteça. Mas você trazer esse sentimento com paz e com leveza. Peraí. A gente viveu 3 anos e 4 meses de muita coisa boa. Então vamos guardar essas coisas boas? Respira, recebe, agradece, mas libera, libera ele no teu coração. Deixe com que ele siga os teus caminhos. E ora, pai, se for pra ser meu que vem. Se não, pai, me faz parar de sentir o que eu tô sentindo, né? Porque muitas das vezes você fica remoendo esse sentimento de ele foi o melhor, nossa relação é boa, a gente morou junto, a gente tem experiência, a família gosta. E aí, ele não alimenta essa mesma expectativa, acaba conhecendo outra pessoa, se envolvendo e você cria um trauma, uma dor e uma dificuldade de permitir com que outras pessoas te façam feliz, de permitir com que você viva novas realidades, novas viagens, novos momentos. Ah, Paula, mas eu não quero. Gente, mas quando dois não quer, um não briga, entendeu? Então, quando um não quer, dois não brigam. Então, assim, ele não quer, o momento agora, em respeito à história de vocês, é deixá-lo livre. É dizer para ele: tudo bem, eu não faço parte dos teus planos, então a partir de agora eu farei os meus planos sem você também. Boa sorte na tua caminhada, boa sorte na minha. Se um dia a gente tiver que se encontrar, que o universo conspira a nosso favor. Mas se nosso caminho foi até aqui, por decisão unânime dele, porque você não participou dessa decisão, ele simplesmente terminou,
você simplesmente aceita. Entende que esse é o processo de evolução dele, não tem como vocês caminharem juntos a vida inteira, né? Uma hora isso ia acontecer. E se ele fez isso antes do casamento, você ainda tá tendo a oportunidade de não viver essa experiência, de realmente viver algo muito mais profundo, muito maior, porque vocês não tiveram filhos, entendeu? Então, significa que você pode sim, no futuro, encontrar alguém e construir uma família e ser muito feliz. Coloque na balança as coisas positivas que vocês viveram e as coisas positivas que podem vir a acontecer se caso ele não era um homem que vai te fazer feliz, o cara que vai te completar. Tenta trazer para esse lado, porque com certeza vai ser mais compreensível, mais entendível e mais respeitoso, tanto para você quanto para ele. O que vocês acharam? Deixe nos comentários um conselho bom que você daria para essa mulher, né? E é isso, me manda sua história também, se você já teve um relacionamento incrível, do nada, assim, ó, puf, ele acabou. Acabou, entendeu? Me manda, curta, comenta, compartilha, se inscreva no canal, um beijo, até o próximo vídeo.